Já estamos de volta com Atletas no Ar. Você pode participar do nosso programa pelo e-mail atletasnoar@boasnovas.tv e pelo nosso WhatsApp com DDD 21, o número 979-864957. Além disso, você pode acessar o site e deve atletasdecristo.org. Lá você vai encontrar as novidades da missão Atletas de Cristo. É isso aí. Agora só faltam duas rodadas para acabar o campeonato, rapaz. E como a gente falou no último bloco, a gente vai ver como estão definidos a parte de cima e a parte de baixo da tabela, quem vai para a Libertadores e quem vai cair, né? Então, vamos ver a classificação do Campeonato Brasileiro, como ficou aí, faltando duas rodadas apenas para o Campeonato Brasileiro de 2015. Tá aí na sua tela, Corinthians com 80 pontos, líder do campeonato, igualando a melhor campanha, que era do Cruzeiro do ano passado, com 80 pontos, nos campeonatos brasileiros de pontos corridos, com 20 times, né? Então, desde que o campeonato passou para o módulo de pontos corridos e desde que o campeonato tem apenas 20 equipes lutando na Série A, a melhor campanha era do Cruzeiro do ano passado com 80 pontos, o Corinthians já empatou e o Paulo ainda tem duas partidas para passar. O pessoal que não lembra, em 2003 até 2004, eram 24 times e a melhor campanha foi do Cruzeiro também, chegou de 2003, 100 pontos. Chegou aos 100 pontos. Com o Alex conseguindo a tríplice coroa. Aquela tríplice coroa de 2003 com o Luxemburgo no comando. O Atlético Mineiro, que já está aí de boa na Libertadores, não conseguiu o título, com 66 pontos. Grêmio, 62, também tranquilo. E aí, amigo, a briga de foice danada. 56 pontos tem o São Paulo, mesmo número de pontos do Internacional. E aí, Santos briga com 55, aí ainda está na final da Copa do Brasil. Sport ainda tem chances com 53. Cruzeiro, já um pouco mais remotas as chances, com 52. Ponte, pequenas chances com 51. E o Palmeiras precisando de um milagre para chegar no G4 pelo Brasileirão, para chegar no Libertadores pelo Brasileirão com 50 pontos. Virando a tabela, os times que estão de férias aí. Flamengo com 49, já pensando no ano que vem, tem muita coisa para pensar. Atlético Paranaense com 48, também de férias. Chapecoense também de férias com 47. Fluminense também com 46. E aí, a última briga do ano pelo Z4. Coritiba com 40, Figueirense também com 40, estão fora. Dentro da zona, apenas a 2 pontos dos dois, Avaí com 38, Vasco com 37, Goiás já está muito difícil, já está quase caindo mesmo, na próxima rodada pode cair inclusive, e o Joinville, que foi rebaixado de vez na última rodada contra o Vasco, com 31 pontos. Avaí e Vasco com secador ligado no Figueirense e no Curitiba. É isso aí, porque é o seguinte, no meio da semana tem Copa do Brasil, a gente vai falar já já, e no final de semana que vem, a penúltima rodada do campeonato. Eu separei só os 5 jogos que interessam ali a galera lá de baixo, que está uma briga muito complicada. São Paulo e Figueirense. São Paulo, que precisa da vitória para se manter dentro do G4. Sim, claro. Deve, contudo, para cima do Figueirense, apesar de ter tomado esse 6-1 aí. Vamos ver se vai abalar o São Paulo nesse final de campeonato. E Figueirense precisando muito, pelo menos, de um empate. O presidente do São Paulo, ele deu uma declaração falando que vai reformular o elenco. Isso é hora de falar isso? É. Bom, mas a gente não tem nem tempo para a gente falar disso também. Avaí, Ponte Preta. Ponte Preta ainda com algumas chances, mas o Avaí jogando em casa precisa ganhar para poder se manter vivo também. Vasco e Santos. Santos na Copa do Brasil no meio de semana. De repente, com o time reserva, é uma boa chance para o Vasco conquistar uma vitória. Palmeiras e Coritiba. Palmeiras também envolvido na Copa do Brasil. Coritiba vai lá na Arena, no Allianz Parque, para poder jogar contra o Palmeiras. Também. Provavelmente também com o time reserva. Com o time reserva. E a Chapecoense encara o Goiás. A Chapecoense já está livre e o Goiás precisando desse resultado. Vamos ver, a gente vai falar melhor sobre isso na semana que vem. De qualquer forma, tem 5 jogos aí muito bacanas. É verdade, Miriam, é com você. Enquanto uma galera está desesperada para não cair, tem gente que já está comemorando. São os 4 times da segunda hora que já se garantiram na elite no ano que vem. E destaque para o Botafogo, que conquistou o título com uma rodada de antecedência. Nada melhor que o estádio com o nome de seu maior ídolo para coroar uma conquista. O Botafogo jogou com o ABC de Natal em Brasília, numa nega rincha. O zagueirão Roger Carvalho deixou o fogão na frente, testando cobrança de escanteio. Mas o ABC quis complicar o caneco do Botafogo. Pingo fez jogada pela direita e cruzou na medida para Erivelton pegar de primeira, 1-1. O craque do time alvinegro da competição, William Arão, conseguiu salvar o time de mais um resultado adverso. Ele recebeu boa bola de Neilton e, como um volante moderno que entrou na área e deslocou o goleiro.
agora é oficial. O Botafogo está de volta à Série A, com o título da Série B e um lugar de onde a estrela solitária nunca deveria ter saído. O segundo colocado da competição também se garantiu na elite do futebol nacional. O Vitória jogou na Fonte Nova lotada e atropelou o Luverdense. O meia-escudeiro cobrou falta com categoria e deixou o time rubro-negro na frente. Canu precisou de duas tentativas para marcar o segundo do time do Vitória. O terceiro gol foi o mais bonito. Escudeiro chutou firme, a bola bateu na trave e Elton emendou um lindíssimo voleio. Vitória na Série A, 3, Luverdense 0. Fim de espera. Após 10 anos, o Santa Cruz está de volta à Série A. O time pernambucano se garantiu após vitória com facilidade diante do Mojimirim no Novelli Júnior. Em cobrança de pênalti, Daniel Costa abriu o placar para o Santinha. O atacante Bruno Moraes se aproveitou de rebote do goleiro Daniel e ampliou 2 a 0. O terceiro também teve um bom aproveitamento e despalmada do goleiro. Bileu fechou o caixão e carimbou o passaporte para o Brasileirão 2016. Jogando no Independência, o América Mineiro se garantiu na Série A com um empate sobre o Ceará. O time cearense conseguiu sair na frente. Siloé emendou uma bomba e abriu o placar. Mas o Coelho conseguiu empatar em jogada de bola parada. Wesley Matos testou firme e deu alívio e a classificação para a elite do futebol nacional ao time mineiro. Fim de papo, 1 a 1. Na parte de cima ficou tudo resolvido para a última rodada. E na parte de baixo resta uma vaga entre os que serão rebaixados para a Série C. Vamos dar uma olhada na tabela da segundona antes dos últimos jogos? Tá aí na sua tela, Botafogo campeão com 71, Vitória, isso aí tudo definido, tá? Vitória 66, Santa Cruz 64, América Mineiro 64, todo mundo já na Série A do ano que vem. São 4 clubes que têm uma tradição até legal na Série A. Acho que ano que vem o campeonato vai estar até mais disputado do que esteve esse ano. Vai ser bem bacana, Santa Cruz de volta. E aí, de resto, todo mundo de férias. A Bragantino, Náutico, Paysandu, Sampaio Correia, Bahia, CRB, todo mundo já está tranquilo, livre da Série C e já garantido na Série B do ano que vem. É, a gente vai virar a página e a gente tem Luverdense também de férias, Paraná, Criciúma, Atlético Goianiense também. Aí, meu amigo, tem confusão. 3 times brigando para não cair. Macaé, Oeste e Ceará. ABC, Boa Esporte e Mojimirim já caíram. Os 3 últimos já foram. Ceará com 42, Oeste 43 e Macaé com 43 na última rodada brigando para não cair. Detalhe que vai ter confronto o Ceará, direto, né? Exatamente. O último confronto é exatamente Ceará contra Macaé no sábado, lá no Castelão. E Oeste pega o Paysandu, os 3 times brigando para não cair. Vamos colocar os confrontos da Copa do Brasil que acontece amanhã? Tá aí já na sua tela, ó, pra gente já tá terminando o programa. Santos e Palmeiras amanhã, meu amigo. Primeiro jogo lá na Vila Belmiro, às 10 da noite. E na semana que vem, dia 2 de dezembro, lá no Allianz Parque, Palmeiras volta a encarar o Santos pelo segundo jogo da Copa do Brasil. Sem dúvida, vai ser uma grande final. É, leve favoritismo, a gente imagina, pro Santos. Mas, enfim, final é final. A gente tem que ver só na hora que o jogo começa que a gente tem certeza de tudo isso. Miriam, mais uma vez, muito obrigado. Quase que não saiu. E Natan também. Até semana que vem, se Deus quiser. Fique ligado na nossa página do Facebook para você também saber quem ganhou a camisa do Craques da Paz. Gente, até semana que vem. Um abraço. Um abraço, pessoal.